Olá, alma amada de Deus. Ao amanhecer deste dia simples, recebe um convite firme e doce. Entrar no teu dia não como alguém que sofre o tempo, mas como uma pessoa visitada que habita o tempo sob o olhar do Eterno. O Salmo 90 é uma oração antiga atribuída a Moisés, um cântico erguido no meio do pó do deserto. Quando a vida se assemelha a um sopro e a estrada parece longa, começa com uma confissão que reorienta tudo. Senhor, tu tens sido para nós uma morada, de geração em geração, antes que os montes nascessem, e que formasses a terra e o mundo. De eternidade em eternidade tu és Deus. Salmo 90, versículos 1 e 2. Deixa que estas palavras se depositem como um teto sobre a tua manhã. Antes das tarefas e dos prazos, antes das chamadas e das inquietações a uma morada. Essa morada não é uma casa fabricada pelo teu esforço, nem uma sensação que o bem-estar dá e retira. É o facto de que o próprio Deus te abriga, de que a sua permanência te precede e te segue, de que a sua presença não tem início nem fim. Não começas o teu dia a descoberto. Começas sob um teto. Esse teto espiritual não é um refúgio para fugir da realidade, é um abrigo para habitar lá na verdade. Moisés, que conhece a areia, a errância, o cansaço, não maquilha a existência. Ele fala de um Deus eterno no coração da fragilidade humana. Proclama a majestade divina para firmar os passos no pó. O realismo do Salmo não tem nada de pessimismo. É uma lucidez que recusa a ilusão e instala a paz no ordinário. Senhor, tu tens sido para nós uma morada. Esta frase não é uma nostalgia virada para ontem. É um presente contínuo, uma chave para hoje. Podes abri-la a cada limiar. Ao levantar-te, ao preparar-te, ao sair, ao começar, dizes suavemente: tu és a minha morada. Então, o corredor do teu dia deixa de ser um corredor de exame. Torna-se uma passagem habitada. O coração desta oração de acolhimento é simples. Recolocar o teu dia sob uma dupla sabedoria. A primeira sabedoria é vertical. Lembrar quem é Deus. A segunda sabedoria é horizontal, lembrar quem és tu. Deus é de eternidade a eternidade. Tu és sopro, epo. Ele, o inalterável. Tu, a criatura. Reconhecer isto não te esmaga, liberta-te. Quando a eternidade é o teu teto, já não precisas de controlar tudo para respirar. Tens de caminhar sob um céu fiável. Quando aceitas a tua finitude, deixas de confundir urgência com importância. Regressas a gestos ajustados. Por isso o Salmo dirá mais adiante: ensina-nos a contar os nossos dias, para que alcancemos coração sábio. Salmo 90, versículo 12. A intenção desta manhã está aqui. Não multiplicar desempenhos, mas aplicar o coração à sabedoria. Isto é, aprender a viver hoje com o peso justo de Deus e a justa leveza de si. Ao entrares neste dia, não te temas a ti mesmo, nem desprezes a tua fragilidade. As horas que vêm não pedirão a máscara heróica, pedirão uma morada interior. Acolhe essa morada, nomeando Deus desde a aurora eterno. Tu és a minha casa. Quando assim abençoas a abertura do tempo, não fazes poesia, realinhas a tua respiração, deixas a postura do passageiro assustado que ficha as turbulências para entrares na pessoa abrigada, que, mesmo sacudida, pertence a um piloto fiel. Esta imagem não pretende adormecer-te, quer ensinar-te a pousar as mãos espalmadas sobre a mesa da realidade, sem tremer, porque a eternidade de Deus te cobre. O Salmo 90 não ilude a rapidez dos nossos dias, e é precisamente por isso que é hospitaleiro. A oração de Moisés olha a brevidade sem cinismo e confia àquele que não é breve. De eternidade em eternidade tu és Deus. Esta proclamação esvazia as pretensões do momento e consola os corações que se sentem ultrapassados. Não relativiza o teu trabalho nem a tua dor. Inscreve-os num horizonte mais largo do que o dia e mais sólido do que os sentimentos. Se te sentes pressionado por prazos, esticado por responsabilidades, inquieto diante de decisões, recebe esta intenção. Vais responder, agir,
decidir, mas dentro de uma morada que não desaba. Não serás entregue ao ditado do momento. Caminharás sob uma soberania amorosa. Essa soberania não esmaga a tua liberdade. Liberta menos a das torções do medo. Quando começas confessando que Deus é morada, deixas o espírito desfazer duas armadilhas opostas. A primeira é a precipitação nervosa, que quer fazer muito por medo de ser pouco. A segunda é a resignação cansada, que nada tenta por medo de falhar. Em ambos os casos, o tempo torna-se um senhor duro. A morada muda a atmosfera. Podes dar um único passo justo em vez de 1000 agitações. Podes tentar uma fidelidade simples em vez de uma renúncia triste. O acolhimento do Salmo autoriza-te a começar pela presença, não pelo ruído. A intenção desta manhã abraça também a verdade. Moisés sabe que o deserto não perdoa a ilusão. Sabe que a santidade de Deus ilumina o pó das nossas vidas. Entrar no dia com o Salmo 90 é aceitar ser instruído, ao mesmo tempo consolado e endireitado. A consolação vem do teto que te cobre. O endireitamento vem da luz que revela. Deus não é um cenário, é uma presença que transforma. Assim, acolher o dia sob este salmo é já consentir em aprender. Não te instalas em hábitos. Abres-te à sabedoria que te visita. Não te contentas em esperar que as coisas melhorem. Pedes a Deus que te ensine. Esta docilidade não é moleza, é a força mais alta. A de uma pessoa que não se apoia no próprio entendimento, mas reconhece Deus em todos os seus caminhos para que as suas veredas sejam aplanadas. Provérbios 3, 5-6. Neste acolhimento, podes entregar a Deus as tuas expectativas concretas. A saúde, a guardar. As relações a cuidar. O trabalho, a carregar. As decisões a ponderar. As oposições a atravessar. O repouso, a santificar. Podes nomeá-las sem ênfase, com a sobriedade de Moisés, pois a oração não perde poder quando ganha verdade. Dizer, tu és a minha morada, não é fugir dos dossiês, é decidir trotelós dentro de uma paz mais ampla. Dizer, de eternidade em eternidade tu és Deus, não é negar a urgência, é recusar que ela mande em tudo. Dizer, ensina-nos a contar os nossos dias, não é resignar-se, pequenez, é escolher a fecundidade do coração em vez do ruído das mãos. Podes também, ao apresentar-te diante de Deus, adotar a liturgia simples que protege o dia. Abençoar antes de entrar, respirar antes de responder, orar antes de concluir, agradecer depois de receber. Esta liturgia, colocá-las como pedras brancas no caminho que se abre, permitir-te a não escorregar nos sulcos habituais, a reatividade que fere, a ruminação que esgota, a dispersão que esteriliza, o esquecimento que desagradece. À luz do Salmo, estes gestos tornam-se, regras mas ritmos de graça, ajustam a tua velocidade, arejam a tua palavra, iluminam as tuas escolhas, fortalecem a tua memória. Acolher e intentar é também doxar-se, profeticamente interpelar. O Salmo 90 não é apenas uma meditação, é um apelo. Chama a olhar Deus tão alto que os ídolos perdem a sua claridade, a olhar a vida tão breve que a sabedoria se torna urgente, a olhar o dia tão precioso que a graça deixa de ser conceito. Então a intenção toma forma. Decides que cada hora terá uma qualidade de presença em vez de uma quantidade de agitação. Decides que as tuas palavras terão mais peso do que volume. Decides que os teus sims e os teus nãos levarão a marca de uma consciência pacificada sob a eternidade de Deus. Decides que, esta noite, a tua memória dará o primeiro lugar. Não há falta, mas há fidelidade. Decides que, se uma correção tiver de ser recebida, será recebida sem amargura, e que, se uma consolação for dada, será saboreada sem pressa. No momento de abrir este dia, faz subir uma confissão e um pedido. A confissão, Senhor, tu és a minha morada, de geração em geração. Salmo 91. O pedido, ensina-me a contar os meus dias para aplicar o meu coração à sabedoria. Salmo 91.
12. Estas duas frases, como dois carris, sustentarão a tua marcha. Entre elas circularão as tuas tarefas, as tuas relações, os teus pensamentos, os teus repousos. Sobre elas rolarão os teus projetos e as tuas dívidas, as tuas alegrias e as tuas tristezas. E, a cada solavanco, poderás repetir: tenho um teto e tenho uma escola. O teto, Deus que me abriga. A escola, a sabedoria que me forma. Se uma apreensão se levanta, deixa ainda o salmo falar. Sacia-nos cada manhã com a tua bondade, e nos alegraremos e exultaremos todos os nossos dias. Salmo 90, 14. Eis a intenção mais terna: ser saciado de bondade pela manhã, para que o dia não seja um mercado de compensações, mas um serviço na alegria. A alegria aqui não é ingenuidade nem espetáculo. É respiração reencontrada sob um teto sólido. É a liberdade de amar sem te dissolveres, de trabalhar sem te idolatrares, de repousar sem culpa. Não nega a gravidade. Governa alto. Então, acolhe. Toma uma respiração lenta. Pronuncia o nome do Senhor e deixa esta morada instalar-se ao nível da tua testa, dos teus ombros, do teu peito. Diz-o como quem sela uma porta. Tu és a minha morada. Diz-o como quem resiste ao vento. De eternidade em eternidade, tu és Deus. Diz-o como quem entra em aula: ensina-me a contar os meus dias. Ei, ven. A intenção está clara. O teto está posto, a luz está acesa. Não tens de brilhar. Tens de habitar. Não tens de segurar tudo. Tens de consentir. Não tens de te provar. Tens de amar. Sob este salmo, o dia torna-se praticável. O pó torna-se terreno de fidelidade. E o tempo, longe de ser um senhor duro, volta a ser um espaço de aliança. Que esta entrada cele o teu passo. Que o eterno te seja morada. Que a sabedoria te abra e que a bondade te sacie. Amém, Senhor. Tu tens sido para nós uma morada, de geração em geração, antes que os montes nascessem, e que formasses a terra e o mundo. De eternidade em eternidade tu és Deus. Tu fazes o homem voltar ao pó e dizes: voltai, filhos dos homens, pois 1000 anos aos teus olhos são como o dia de ontem, quando passa, e como uma vigília da noite. Salmo 90, 1-4. Recebe estas linhas como um teto colocado sobre a tua manhã, e como uma janela aberta para o infinito. O salmo não começa com queixa nem com programa, mas com confissão. Deus é morada. É mais do que uma bonita imagem. É um diagnóstico espiritual. Enquanto a tua alma procura casa noutro lugar, que não o eterno, o tempo torna-se um senhor duro. As horas tornam-se faturas. A memória enche-se de nevoeiro. Mas quando pronuncias com Moisés: tu tens sido para nós uma morada, mudas de atmosfera. Os teus passos já não saem para o frio, saem a partir do interior de uma casa viva. A oração não adoça o pó do caminho. Dá-te um teto para o habitar com justeza. A morada evocada por Moisés não é um cenário mental, nem uma bolha de evasão. É a experiência de um povo que atravessa um deserto real, que sente areia na boca, que conhece o peso dos dias e o desgaste das esperas. No meio desse realismo, ergue-se a revelação. O eterno não é um lugar que se visita, é uma casa que te abriga. A aliança não te convida primeiro a fazer muito, convida-te a habitar bem. Não entras no dia como pessoa a descoberto, mas como pessoa coberta. Não és um transeunte nervoso numa estação saturada. Estás em casa em Deus. Mesmo na agitação, a morada não suprime as turbulências. Impede-te de lhes pertencer. Antes que os montes nascessem e que formasses a terra e o mundo, de eternidade em eternidade, tu és Deus. Salmo 92. A oração ganha altura, não para fugir do cotidiano, mas para curar as suas ilusões. Moisés eleva o teu olhar
para além dos relevos mais majestosos. Os montes, que parecem tão antigos, têm data de aparecimento. Não são mães, são filhos. Deus os trouxe, depois os colocou. Quando deixas esta frase penetrar os teus ossos, algo se desprende, as questões prementes perdem a sua tirania, o ego acalma, a nostalgia purifica-se. A eternidade de Deus não esmaga o teu hoje. Dale Isho. Autoriza-te a caminhar sem precipitação, a falar sem exagero, a decidir sem tremer. Existir sob um senhorio mais vasto do que os teus humores, e mais fiel do que os teus sucessos. Tu fazes o humano voltar ao pó, e dizes: voltai, filhos do homem. Salmo 93. Aqui, a lucidez bíblica corta as ilusões. A criatura não é uma divindade em miniatura, é sopro confiado, pó amado. Esta palavra não despreza a pessoa humana, situa menos a. Lembra a verdadeira curva dos nossos dias bimos. De Deus, caminhamos diante de Deus. Voltamos a Deus. Ouvir este lembrete de manhã não é triste, é libertador. Livra-te da postura de proprietário do tempo, estabelece-te como intendente fiel. Quando recebes a tua condição de pó, deixas de querer controlar tudo. Renúncias ao orgulho, que enrijece. Deixas a gratidão governar os teus gestos. O pó não é insulto, é a matéria onde Deus sopra sua vida e planta a sua glória. A palavra voltai às vezes soa como sentença, mas também esconde um apelo. Cada dia te dá de aprender a voltar antes do último retorno. Voltar ao essencial, voltar à verdade, voltar à aliança. Este verbo pode ser confissão, conversão, correção. Impede-te de te endurecer. Ensina-te a ler as tuas horas, como tantas oportunidades de regressar à morada, de deixar a dispersão, de escolher a fidelidade. Não és prisioneiro de ontem. Podes, hoje, voltar ao coração. O pó, quando se agrega à palavra, torne-se argila moldável nas mãos do oleiro, pois 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem, quando passa, e como uma vigília da noite. Salmo 94. A hipérbole não visa tornar-te insignificante. Torna-te inteligente. Compara a imensidão da duração à simplicidade de um dia passado, à brevidade de uma vigília. Ensina-te a relatividade do tempo do lado da criatura e a serena soberania do lado do Criador. Diante de Deus, a longa duração não o impressiona, a curta duração não o aflige. Assim, o que te esmaga menos prazos, feitiços, esperas, atrasos, perde o poder de te arrancar a paz. O Senhor nunca se atrasa em relação a si mesmo, nunca é apressado por pânico. O seu calendário não é indiferente à tua aflição. Atravessa menos a sem se dissolver. Este versículo confia-te 2 remédios: uma paciência que recusa a amargura e uma súplica que recusa a resignação. Nesta luz, amanhã transforma-se em ateliê de sabedoria. Podes nomear as tuas tarefas, não como provas de valor, mas como atos de aliança. Podes pedir a graça de contar as tuas horas, não para as explorar até a exaustão, mas para as consagrar até a fecundidade. Podes renunciar à obsessão do espetacular que queima depressa e escolher a constância que muda a atmosfera. A eternidade de Deus não te empurra a sonhar o infinito. Ancora-te no finito habitado. Permite-te amar uma pessoa de cada vez, manter um compromisso de cada vez, dar um passo justo de cada vez. Assim, se tece uma vida verdadeira, humilde, estável. A morada divina reescreve também a tua relação com a memória. O dia de ontem, quando passa, não tem vocação para se tornar um tirano nostálgico, nem um juiz implacável. É confiado a Deus, que sabe purificar a memória sem a apagar. O teu dia de ontem pode ser oferecido, não ruminado. O teu dia de hoje pode ser recebido, não temido. O teu dia de amanhã pode ser esperado, não idolatrado. Quando vives sob este versículo, os arrependimentos já não te acorrentam, as antecipações já não te devoram. Aprendes a arte dos 3 tempos habitados: gratidão por ontem, fidelidade por hoje, esperança por amanhã. A eternidade não anula o tempo. Aben ou a o.
O Salmo faz dialogar a grandeza de Deus e a fragilidade humana para dar à luz uma postura. A humildade alegre. A humildade que sabe que não é o centro e se alegra. A alegria que sabe que é amada e repousa. Podes, esta manhã, decidir não pôr o teu valor em balança a cada troca. Podes entrar nas tuas responsabilidades sem crispação, porque já não definem o teu ser. Podes repousar sem culpa, porque o mundo não repousa sobre os teus ombros. Podes trabalhar com excelência, porque o amor substitui o medo como motor. A morada instala esta respiração. Estes versículos colocam também um quadro sóbrio à tua oração. Em vez de ser apenas uma sucessão de pedidos nervosos, torna-se diálogo numa casa. Vens, sentas-te, escutas, falas, recebes uma consigna, partes. A majestade de Deus cala a agitação. A sua ternura permite dizer tudo. O pó da tua condição deixa de ser motivo de vergonha. Torna-se matéria-prima da graça. O lembrete do retorno final já não é espantalho. Torna-se pedagogia de presença. Já que os meus dias são contados, que sejam pesados de sabedoria. Já que as minhas horas são breves, que tragam o perfume da morada. Deixa o Espírito Santo traduzir isto em gestos muito concretos. Antes de abrir um ecrã, abre a boca para abençoar. Senhor, Tu és a minha morada. Antes de responder a uma mensagem difícil, respira pronunciando, de eternidade em eternidade, Tu és Deus. Antes de te deixares apanhar por uma urgência, pergunta-te, trata-se mesmo de uma urgência ou de um ruído? Antes de assumires uma culpa vaga, lembra o pó, depois a graça. Sou pó amado, erguido, acompanhado. Antes de invejares a montanha de outrem menos o seu sucesso, o seu ritmo, a sua aparência menos lembra-te. Os montes nasceram, portanto, não são senhores. Só Deus é eterno, portanto, só Ele pode ser adorado. Estes versículos oferecem ainda um antídoto para os dois ídolos do momento, o instantâneo e o infinito. O instantâneo exige tudo, já, sem profundidade. Esgota o infinito, fantasiado adia tudo, sonha sem agir, esteriliza. A aliança propõe outra coisa. O tempo justo, humilde, cheio de presença. O dia torna-se suficientemente longo para a fidelidade, suficientemente curto para a vigilância. Não precisas de resolver tudo antes do anoitecer. Tens de colocar hoje os atos que correspondem à luz recebida. Sob o olhar de Deus, isso basta, e isso frutifica. Se um medo te detém menos, o de faltar, o de envelhecer, o de falhar, deixa estas palavras cuidar. O Deus eterno não é distante, é morada. O pó não é desprezo, é verdade amada. O dia de ontem não é um abismo, é confiado. A vigília da noite não é ameaça, é guardada. O tempo não é armadilha, é lugar de encontro. Sob esta certeza, a tua voz pode elevar-se sem teatro. Ensina-me a contar os meus dias, não para calcular mais, mas para amar melhor. Sacia-me da tua bondade pela manhã, não para me distrair, mas para me tornar disponível à justiça e à paz. Então, caminha nesta primeira claridade. A morada cobra-te, a eternidade estabiliza-te, o pó humilha-te sem te rebaixar, a curta vigília da noite ensine-te a não te afligires. Podes entrar nas tuas horas como quem atravessa uma casa amada, passando de uma divisão para outra. Trabalho, relação, decisão, repouso. Em cada uma, colocas a mesma inscrição invisível. Tu és a minha morada. E se levantar vento, se um corredor parecer longo, se uma divisão carecer de luz, tens um refrão para não te perderes. De eternidade em eternidade, Tu és Deus. Sob este refrão, o dia torna-se praticável, e a tua vida, longe de se esfarelar em pó sem sentido, junta-se num santuário móvel, onde a fidelidade de Deus aprende a respirar através de ti. Amém, eterno. Meu Deus, no limiar desta manhã,
Venho como pessoa abrigada, não como pessoa a descoberto. Não começo o meu dia na rua do acaso, abro-o na tua casa. Repito-te, com voz tranquila e inteira: Senhor, tu tens sido para nós uma morada, de geração em geração. Salmo 91. Que esta palavra seja o meu teto, que se estenda sobre a minha respiração, os meus gestos, os meus pensamentos, os meus encontros. Dentro de mim, faço lugar para a tua presença. Renuncio a Carme, o arquiteto de tudo. Recebo a graça de estar em tua casa, mesmo no coração dos corredores apressados. Eu te bendigo porque, de eternidade em eternidade, tu és Deus. Salmo 92. Nada aprendes, nada esqueces, não tremes diante das minhas urgências. Conheces os meus dossiês antes que existam. Conheces os meus medos antes que se digam. Conheces as minhas rotas antes que eu as percorra. Sob o teu olhar, deponto as armas da precipitação e da ruminação. Rejeito a tirania do momento que quer mandar em tudo. Recebo a paz de um tempo habitado por ti. Lembro-me de que antes dos montes, tu eras, de que muito depois das minhas vaidades e fraquezas, tu permaneces. A minha agenda deixa de reinar. A tua sabedoria retoma o leme. Reconheço humildemente a minha condição de criatura. Tu fazes o humano voltar ao pó e dizes: voltai, filhos do homem. Salmo 93. Não tomo esta palavra como humilhação, recebo-a como colocação na verdade. Sou pó amado, moldado, visitado, aceito viver sob a luz que revela. Os meus limites não são escândalo, são apelo à confiança. Onde me enrijeço para controlar tudo, escolho a docilidade que escuta e obedece. Onde quero parecer sólido, prefiro ser verdadeiro. Onde a vergonha quer calar-me, deixo a confissão abrir passagem para a cura. Digo em voz alta, para que a minha alma ouça, ensina-me a contar os meus dias, para que eu aplique o meu coração à sabedoria. Salmo 90:12. Quero aprender a densidade da presença em vez do peso da angústia. Quero tomar as minhas horas como dons a consagrar, não como muros a escalar. Dá-me, Senhor, a graça de distinguir o urgente ruidoso do importante silencioso. Ilumina as minhas prioridades. Ajusta os meus ritmos. Simplifica os meus sims. Clarifica os meus nãos. Confia no Senhor de todo o teu coração. Não te apoies no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Provérbios 3, 5-6. Sustento-me nesta promessa como num rochedo. Entrego-te o que me pesa e o que me atrai. Trago as minhas alegrias para que não me embriaguem. Trago as minhas dores para que não me quebrem. Trago as minhas responsabilidades para que não me idolatrem. Trago os meus cansaços para que não me endureçam. Trago as minhas relações, tarefas, decisões, fragilidades, finanças, caminhos de saúde, repousos. Tu vês tudo, tu escutas tudo, tu guardas tudo. Declaro que a tua paz, menos mais alta do que todo o entendimento, guarda o meu coração e os meus pensamentos em Jesus Cristo. Filipenses 4:7. Que esta paz não seja bolha, mas autoridade sobre as minhas emoções. Que não seja fuga, mas força, que governa as minhas respostas. Confesso, sem rodeios, as minhas faltas e ângulos mortos. Onde falei depressa demais, onde faltei à lealdade, onde procurei a vantagem em vez da justiça, onde tardei em reparar, perdoa e endireita. 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem, quando passa. Salmo 94. Ensina-me, por esta medida, a não dar aos arrependimentos o primeiro lugar na minha memória. Recebo o teu perdão, que lava sem apagar a memória útil. Recebo a tua verdade que ajusta sem esmagar. Concede-me a graça da restituição quando se impõe, a doçura do perdão quando é pedido, a paciência da espera quando é preciso deixar amadurecer. Escolho a gratidão como respiração. Sacia-nos cada manhã com a tua bondade e nos alegraremos e exultaremos todos os nossos dias. Salmo 90:14. Sacia-me, Senhor, não para me adormecer,
mas para me tornar disponível. Que a tua bondade encha as minhas zonas secas, irrigue os meus desertos interiores, amacie as minhas rigidezes. Recuso a queixa automática que se instala nos meus lábios. Abraço o louvor disciplinado que se escolhe mesmo quando não brota por si. Ensina-me a contar as tuas atenções do dia. Uma palavra que levanta, um desvio protetor, uma porta fechada por sabedoria, uma porta aberta, por favor. Que a minha boca publique a tua fidelidade, e não o alarido do mundo. Peço-te um coração dócil e forte. Ensina-me a contar. Não significa calcular com ansiedade, mas acolher com sabedoria. Dá-me cuidar do que me é confiado, sem me apropriar do que não é. Livra-me da necessidade de me provar pela performance. Estabelece-me na alegria de servir com retidão. Se hoje me for preciso por um limite, dá-me uma clareza sem crueldade. Se hoje me for preciso pedir perdão, dá-me a simplicidade que honra. Se hoje me for preciso sustentar um sim custoso, dá-me a força tranquila. Se hoje me for preciso pronunciar um não necessário, dá-me a paz interior. Recuso os ídolos do instantâneo e do infinito fantasiado. O instantâneo pressiona-me a querer tudo já. O infinito ilusório faz-me sonhar sem agir. Escolho o tempo justo, habitado, fiel. Quando o pânico acelera, aprendo a respirar mais devagar do que o medo. Quando a preguiça me quer parar, aprendo a dar um passo. Quando a comparação me morde, volto à tua morada. Estou em tua casa, nada tenho a provar. Quando o orgulho me enrijece, lembro o pó. Sou moldado, não sou o centro. Quando a vergonha me encolhe, lembro a tua compaixão. Sou pensado por ti, não esquecido. Rezo também para que o agrado da tua presença se leia no meu trabalho. Seja sobre nós a graça do Senhor, nosso Deus. Consolida a obra das nossas mãos. Sim, consolida a obra das nossas mãos. Salmo 90, 17. Confio-te os meus dossiês, as minhas escritas, as minhas conversas, as minhas assinaturas, os meus deslocamentos, as minhas pausas. Consolida-o que deve manter-se. Afrouxa o que não foi recebido de ti. Fecha-o que extravia. Abre o que edifica. Renuncio a ganos injustos. Renuncio a prazos desprezados. Renuncio a palavras vagas que cobrem a ambiguidade. Recebo a retidão que honra, a paciência que constrói, a exatidão que protege. Que o meu trabalho seja serviço e não palco. Que seja semente e não troféu. Que seja oferta e não ídolo. Abençoo aqueles e aquelas que colocas no meu caminho. Dá à minha língua uma doçura firme, ao meu olhar uma clareza caridosa. Examinas os uma generosidade governada. Se possível, quanto depender de mim, quero estar em paz com todos. Romanos 12, 18. Recuso a calúnia e as suas insinuações. Recuso o sarcasmo e as suas queimaduras. Recuso a suspeita e as suas prisões. Faz de mim um lugar onde se respira melhor, onde a verdade se diz sem violência, onde a correção se oferece como cuidado. Se um conflito tiver de ser enfrentado, guarda o meu coração da vingança. Se for possível uma reconciliação, abre uma brecha de graça. Se se impuser uma distância, dá-me vivê-la sem dureza. Peço-te a sabedoria dos ritmos, que o meu corpo aprenda a disciplina amante. Respirar, andar, beber, nutrir-se, trabalhar, repousar. Que a minha noite não seja tribunal, mas trégua bendita. Em paz me deito e logo adormeço, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Salmo 4, 9. Guarda-me do excesso de trabalho travestido de zelo. Guarda-me da moleza disfarçada de sabedoria. Dá-me o ímpeto necessário e a pausa obedecida. A ousadia humilde e a prudência inspirada. A intuição nítida e o abrandamento salutar. Coloco-me, enfim, sob o abraço doce de duas companheiras. Graça e verdade. Que a tua graça me levante quando escorrego. Que a tua verdade me ajuste quando me engano. Que guardem os meus limiares hoje como está escrito. A tua graça e a tua verdade me guardarão sempre.
Salmo 40, 11. Sob a sua guarda, proclamo que o meu dia não será dirigido pelo medo, mas pela fidelidade, que não será descrito pelo boato, mas pela gratidão, que não será a arena da minha reputação, mas o altar discreto da tua glória.